Welcome back, sir. Hey, Jarvis. Let's go back to work. I think the models are ready for the flight simulation. Esperávamos que você nos dissesse. De alguma forma, você passou por uma fenda no espaço-tempo. Você está numa realidade paralela à sua. O que é claro, é impossível. Primeiro passo na jornada para o conhecimento. Ok. Ha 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 ha!